Eu não vejo a hora de chegar amanhã pra gente levar o nosso povo para aquele planeta azul que a gente tava agora. Pois o nosso planeta tá muito lotado de gente, né? Aí nosso planeta não consegue suportar tantas pessoas. Aí a gente tem que levar nossas pessoas lá para aquele planeta Terra. Pois ela tem ar, água e essas coisas. Aí a gente consegue viver tranquilamente lá, né? É verdade, Zig Zag. No nosso planeta tá muito lotado de gente. Aí a gente vai ter que eliminar os humanos do planeta Terra pra gente mandar nossa população lá pra planeta Terra, né? Mas amanhã cedo a gente vai eliminar todos os humanos, né? Ei, Zig Zag! O problema lá da nossa Terra é que cada mulher dá cria de 50 crianças de uma vez só. Aí lota nosso planeta. Aí nosso planeta não suporta tanta gente, né? Aí o planeta Terra é bem grande, vai dar conta de suportar toda a nossa população lá, né? Aliás, ei, Zig Zag, você gosta dessa música, ó? Até que enfim chegamos em casa. Ei, Zig Zag, vamos descansar agora. Amanhã temos um longo dia pela frente. Eu tô louco pra acabar com aqueles humanos. Aí eles saíram da nave, agora o que eu faço? Aí, o que eu faço? Aí, acho que eu vou pegar essa nave e sair embora daí pra casa. Acho que eu vou embora pra casa com essa nave. Aí, eu vou tentar dirigir, vou ver se eu consigo. Vou ver se eu consigo. Pega a nave, pega. Eu não sei como é que liga essa nave. Aí, agora tô ferrado. Aí, rápido, liga, liga, liga. Eu não sei. Ai, eles me viram, e agora que eu faço? Ai, tô ferrado.